Três melhores formas de usar o gengibre. O gengibre é um dos melhores remédios naturais que existe. Usado na medicina oriental há séculos, esta raiz poderosa, da qual já falamos algumas vezes, pode ser usada para tratar uma infinidade de condições e doenças de forma natural e sem causar efeitos colaterais prejudiciais à saúde. Embora na cultura ocidental este vegetal seja mais conhecido por seu sabor picante e pelo toque especial que pode proporcionar a diversos pratos e receitas, surpreendentemente, muitas pessoas estão descobrindo as melhores formas de usar o gengibre como um poderoso remédio natural. Apesar de conhecerem suas propriedades, muitas pessoas ainda têm dúvidas de como introduzir e usar o gengibre em seu dia a dia. Conheça como aproveitar todos os benefícios que esta raiz traz, tornando-a parte de seus hábitos diários. Por isso, falaremos não apenas sobre as principais ações do gengibre e suas propriedades, como também das três melhores formas de utilizá-lo, para que se torne um aliado da sua saúde. Quais são as propriedades do gengibre para a saúde? Em síntese, o gengibre apresenta várias propriedades benéficas para a saúde, conheça algumas delas a seguir. Primeiramente, é rico em antioxidantes, que combatem os radicais livres e ajudam a prevenir o envelhecimento precoce. Reforça o sistema imunológico e ajuda a criar uma barreira protetora contra os micro que possam afetar a saúde. Possui ação analgésica e anti-inflamatória, sendo eficaz no tratamento de várias condições, como a artrite, a fibromialgia e a fadiga crônica. Combate as náuseas e enjoos. Ajuda a tratar dores de garganta e a congestão nasal. Possui ação antifúngica e pode ser usado no tratamento de infecções causadas por fungos. Ajuda a combater as dores de cabeça, enxaquecas e cólicas menstruais. Faz parte de uma lista de alimentos com propriedades anticancerígenas. Favorecer a circulação, e com isso pode prevenir o surgimento de doenças cardiovasculares. As três melhores formas de usar o gengibre: O gengibre pode ser encontrado de diferentes maneiras em supermercados e lojas de produtos naturais. Em suma, falaremos sobre as três melhores formas de introduzi-lo em seu dia a dia: usar o chá de gengibre. De fato, o chá é uma das melhores e mais comuns maneiras de fazer o uso do gengibre e aproveitar todos os seus benefícios. Esta bebida é ótima, pois possui propriedades anti-inflamatórias e analgésicas, sendo uma boa opção para quando estamos sentindo alguma dor. Ainda assim, tem dúvidas de como prepará-lo? Aproveite esta receita. Ingredientes: 1 colher de gengibre fresco picado, 15 gramas, 1 copo de água fervendo, 250 ml, 1 colher de mel, 7,5 gramas, opcional. Suco de limão, opcional. Como preparar? Em resumo, adicione a colher de gengibre fresco picado a um copo de água fervendo. Se quiser, adicione o mel e o suco de limão para obter um sabor mais agradável. Ambos são ingredientes com propriedades benéficas para a saúde e não atrapalham em nada a ação do gengibre. Similarmente, experimente esta receita substituindo a água por leite quente. Usar o gengibre fresco nas receitas sem dúvida o toque especial. Que o gengibre fornece aos pratos combina com diversos alimentos. Não só é possível manter a raiz de gengibre em casa, como também ter uma planta, a fim de ralá-lo, triturá-lo ou simplesmente cortá-lo em rodelas para utilizá-lo em diferentes preparações culinárias. Combine-o com vários alimentos. Receitas com carne, seja esta de boi, frango ou porco. Pratos com uma influência oriental, como o frango xadrez. Acrescente um pouco de gengibre aos vegetais e legumes refogados para um sabor extra. Assim como pode ser usado em receitas de doces, como ches e caque, e pudins. Usar o gengibre moído. Além disso, existe a possibilidade de comprar o gengibre já moído, ou então prepará-lo em casa a partir da raiz seca. Do mesmo modo, este remédio natural pode ser usado de algumas formas diferentes. Primeiramente, acrescente-o em seus chás e infusões preferidos. Em segundo lugar, adicione uma porção a vitaminas e sucos naturais de vegetais e frutas. Terceiro, use-o como tempero e molho para saladas, juntamente com outros ingredientes como azeite, molho de soja e mostarda, por exemplo.